E aí galera, tudo show? Eu espero que sim. Estou aqui no açude da Vazante, vocês podem ver aqui atrás. E o açude 13 anos depois volta a sangrar. É uma riqueza um lugar desse, realmente é um lugar muito, muito bonito. E enriquece os olhos ver uma paisagem dessa. Vou mostrar aqui pra vocês. Então galera, como eu tava falando, o açude sangrou 13 anos depois. Sangrou dia 24 agora de abril. E é isso aí, passou 13 anos sem a sangria desse açude. E é isso aí galera, o Júnior tava até me perguntando se valeu a pena pra mim. Eu respondo até aqui pra vocês, valeu muito a pena. Porque apesar da gente ter chegado tarde, ver a beleza desse lugar, ver tanta água, sabe, tanta riqueza pra tantas pessoas, vale muito a pena isso. E é legal ver galera que muita gente também admira, muita gente também admira. Eu vi demais nas redes sociais, demais. Em todos os açudes que sangraram já esse ano, esse foi o que eu vi mais o pessoal publicando. E sim galera, tá sendo um vídeo narrado diferente dos outros, né, que eu venho trazendo. Mas esse é porque realmente o barulho da água é bem forte, peguei referência no vídeo passado. E um vídeo narrado não tem problema, né? Não faz mal. O importante é trazer essas cenas pra vocês. Galera, ela insiste em aparecer nos meus vídeos. Olha como é linda, pedra aguda. Eu tenho muita vontade de conhecer ela. Eu não vou é sozinho, mas quem souber e puder me acompanhar, quem souber o caminho até lá, puder me acompanhar, vai estar ajudando muito. Só comentar aqui ou nas redes sociais vizinha. É lindo demais. E aí, Júnior? Apesar do sol não ter abrido, conseguiu tirar uma foto boa? Show! Galera, no momento que eu filmei isso aí, já tinha muita gente indo embora. E fizeram o certo. Depois disso aí foi muita chuva, meu amigo. Foi muita chuva. A gente se molhou todo. O importante é que não molhou o material, que o Júnior fez as fotos dele. O importante é que eu fiz a minha filmagem. E deu tudo certo. Dessa vez eu só tive a oportunidade de gravar a sangria do açude, mas não outra oportunidade vou gravar o açude. Vou trazer muito vídeo pra esse canal ainda. Galera, hoje eu vim com meu amigo Júnior, lá da Barreira, fotógrafozão top. Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo que eu trouxe hoje. O sol não colaborou, o sol não apareceu hoje. A gente chegou tarde por conta da chuva, mas foi o que deu pra trazer. Se você gostou desse conteúdo, deixa o like, comenta, dá uma sugestão de vídeo pra eu saber que você tá gostando. E é isso aí, galera. Obrigado que assistiu até aqui. Tamo junto e valeu!